E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui do canal RimaSolo HD. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5, top 10 MCs. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal RimaSolo HD. Então, bora lá reagir às batalhas, vai deixando o like e se inscrevendo. Bora, bora, bora. Você perdeu a namorada e perdeu o nacional. O que eu perdi foi mais do que a taça de uma copa. Sabe qual é a diferença das nossas derrotas? É que você perdeu coisas que você pode ter de volta. Essa aqui é a caminhada, por isso eu tô no round. Não queria que estadual entrasse no debate, mas sim, você ganhou do Mano Underground. Você ganhou do Naruto, mas perdeu pra Tsunade. Mas isso não é anime. E eu já te disse, amigo, que a minha vida é um filme. Na FMS, você cometeu um crime. Tomou um pau pro Sasuke, o mais pequeno do anime. Então, da minha vida não fala nada. Porque o JP, eu pensei outra parada. Não quero de volta, minha vida se reforma. Vou ganhar a VDA, isso vai voltar de outra forma. Vou ganhar, eu perdi pro Kant sem cautela. Mas ganhei da KM, cê viu o que eu fiz com ela. Por isso que agora eu tô na atitude. Eu perdi pro Sasuke, pro clássico, mas ganhei no Shippuden. Eu já falei. Yo, yo, yo. Demorou, demorou, demorou. Só que eu já falei que minha vida é um filme. E esse filme, no caso, mano, é Django Livre. E é por isso que agora eu vou sem desempenho. Ganhou na sua irmã e perdeu pro senhor de engenho. Eu não, senhor de engenho, eu nunca vou perder. Mano, senhor de engenho, eu mando se fuder. Não tem senhor de engenho, mas na minha quebrada, pro Kant eu devo desculpa, pra você eu não devo nada. O Kant não deve porra nenhuma. Você tem seu corre e tem sua caminhada. Se fosse outro seu lugar, ninguém tava falando nada. Ninguém tava falando nada. E eu quero que se foda. Você, o hype e essa porra toda. O hype não tava quando eu perdi na quebrada. Meu mano, é muito mais que rima improvisada. Eu sei que isso aqui que nós não é à toa. Quando eu ganhei de você, eu vi que a morte quase mata uma pessoa. E do corrente que chega direito. Então tu pode dizer, você perdeu lá, mas te respeito. Bom, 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 bom. Por esses dias falei várias paradas. Ele tava quieto, eu mostrei pra ele o poder da palavra. Desabafei sobre minha vida e sobre as batalhas. Chegando em casa, ele me disse, sua corrida já tá paga. Ele não me falou, sua corrida tá paga. Falei, motor, você toca o carro, eu dirijo palavra. Repito, eu dirijo palavra. Meus parceiros é igual Uber sem destino. Sempre anda com as paradas. Sempre anda com as paradas, mas qual o paradeiro? Eu não sei o destino de nenhum dos meus parceiros. Entrei no carro do motorista e fui ligeiro. A minha diferença é que o rap não é passageiro. O rap não é passageiro, o rap é motorista. Por isso que eu coloco meu busão dentro da pista. Entendeu qual que é a parada? Essa é a viagem. Cobrador é igual polícia. Sempre pede minhas passagens. Sempre pede minha passagem. A dupla desempenho. Mas sabe o que é a parada? Não entendeu. Fiz amizade com o motorista e hoje eu venho. Adivinha, meu mano, as minhas passagens eu não tenho. As minhas passagens você não tem. E eu mando bem. No futuro eu vou ser igual motor, piloto, uma Mercedes bem. E é por isso que, mano, vou avante. Só que eu vou comprar um busão. A minha família é gigante. A minha eu não sei se eu quero ter um Corsa. Eu prefiro correr com as minhas pernas, pois automóvel morça. Por isso eu tô fazendo, irmão, isso é hip hop. Nem morça, é morse. Entenda os meus toques. Abra a garrafa de água e toma. Aproveita e toma, junta todas as suas mágoas e lágrimas, lástimas. Eu rimo como se eu fosse até lâminas. Cortam, não apontam, então minhas rimas cê não refuta. Eu vou fazendo e hoje, meu mano, cê vai se esconder. Até porque hoje não é batalha de dupla. Você não vai se esconder lá na saia do JP. Não quero ver se você me sonha, então cê fala. Vem que vem, então vem que tem. Porque quando o Breno rima, sabe que ele manda bala. Opala, eu apelo, opela, eu mato.
Não sou Apolo, no colo, cê fica. Ai. Tanta métrica foda não faz igual porque cê não se identifica. Mas falou de esconde-esconde e falou de JP. Depois daquela surra na primeira fase que você tomou, foi difícil, a família acha você. Então, cê me estressa. Ele falou de headshot, mas que cara babaca. Procurou minha bomba no mapa. Pum, você não morreu, Fire in the Hole, matei na faca. Uma mensagem me falou, liga pro Brenos e aponta um dedo. Apontei um dedo, eu apontei dois dedos. Pra você ver que eu não tremo minhas pálpebras. Mas me chamaram de Houdini e você é meu gêmeo. Então vai ter que morrer pra eu cumprir a mágica. Você tem pouca rima pra muita mar, nego. Mestre de cerimônia, animador de plateia. Isso daqui é como se fosse religião, é uma assembleia. Os caras ficou rimando, só fazendo onomatopeia. Eu me garanto com rima, não com barulhinho. Uma coisa que vocês não têm é ideia. E eu vi que você tentou me assustar do jeito errado, com bala. Falou que vai me matar como um indigente, onde tá sua farda? Eu não entendi o que você fala, você não vai arrumar nada. É impossível eu morrer indigente, todo mundo conhece minha cara. Todo mundo conhece sua cara, todo mundo sabe que eu rimo na praça. Todo mundo já sabe que pra conquistar o sonho não é de graça. Eles queriam cancelar o meu CPF, eu subi meu score no Serasa. CPF é incancelável, o impossível de matar o cara. Parece que tá escrito na história, com uma letra das mais raras. Não é nem feito de ouro, porque eu acho que ouro ficou barato. Eu prefiro o aço inox, minha acima é inoxidável. É, e como MC nosso talento é imaginável. Eu não sou choice, pego a foice, eu sou inabalável. Mas aí parceiro, eu sei que o ouro tá ficando até barato, porque simpatia ela custa mais caro, mas nosso talento ele é inestimável. Então rapaziada, agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal RimaSlow HD, rapaziada. E o objetivo é 10 vídeos por dia aqui no canal RimaSlow HD. Tamo junto. É nóis. Falou.